Mira Nacional que relaciona no Guzmão, o sub-responsável arte marcial será a total matamba membro será o de la bela e cria conflito, bebê. Liga a situação reilar na beira da UNE, halo comunidade Sira la Hakmatek, tamba desconfia membro arte marciais no arte rituais Sira, halo confronto e a fatin-fatin. Honne, líder nacional que relaciona no Guzmão, o sub-responsabilidade arte marciais no arte ritual Sira, a doutor Matan, ba membro Sira, hori labele usa arte marciais, hasoro e maseluk. Sira, cara artes marciais, e minha responsabilidade bote liu. Ba sociedade, ba rei, a tua honorim, imenia, labare Sira, metama, imenia. A tu labele usa bote, hasoro fale e maseluk. Nem lá as artes marciais. É, pronto. Onde é pelo Magrané? Mas jovens são tudo. A tua é tia boa tarde, né? Onde é de que ir e falei? A não infom, bem-me. Sai, cidadão dia. Bem, Bahira, colhi a Universidade de Sida, ao sempre de mim. La bela forma de engenheiro, la bela forma de irne, boboa, técnico, irne, liu-liu. Universidade de Sira Iha, obrigação, bot-liu, de Behanessan, magirne, forma, Sira da um dia. O de Bele, Hareira da Kona, Sira ni responsabilidades e que os mais nem sa. Sanan Guzmão Mos, o suba jovem Sira atuando em dia, molo calo a São Ruma, tamba tudo malu, tuku malu ne, exemplo da dia e a comunidade ne matan. Jimmy Fernandes, Zuvel da Costa, Gemen.